Traçando uma rota de voo para Marte. Calculando o impulso vetorial. Lançamento em 3, 2, 1. Próximo da fase de entrada planetária. Turbulência prevista. Cidade perdida de Ebert. Isso foi antes do seu tempo, Sentinelas. O portal te levará para a Sentinela Primordial, onde o sacerdote se esconde.
noite te levará para a sentinela primordial, onde o sacerdote infernal Ventrov aguarda.